Recrutamento da membro-fonte FFDTL na Invalno-Racinhito, né? prioridade de Lio, basira e com nível educação licenciatura ou mestrado, também oficial superior e sem menos. Diretor-geral do Ministério de Defesa, no primeiro coordenador da Comissão Recrutamento, Nuno de Carvalho Santos, ateten, recrutamento regime especial da baseia baseado no ba despacho do Ministério da de Defesa, no chefe-estado-maior-general FFDTL. Recrutamento de Ritina em Dané, Amiceloque, Vargas, Há muito com 87 vagas. Lílio, nível uh, educação exato, no dois. E mos amilataka dalamba da ala, nível de asliu nós dois. Para todos os interesses que temos em filhas de Forças Armadas, começa hoje, dia 5 de outubro, até dia 20 de outubro, a gente se aloca público, ba kandidatu ser nobe mahakar apply. Portanto, recrutamento idane, dane comissão se usa sistema online. E ta bot sira candidato ser nobe ma interesse apply ba iha biban ami se fornese website ide ba iha kandidatu ser nobe apply para depois sira bele preenche sernia Uh, formulário de neba. website nebe kami fornese makne https titik rua barra rua recrutamento ponto f traço ffdtl ponto tl idane maka website idane nebe maka kami fornese ba iha kandidatu sira hakarak Aplá e para o recrutamento e Tinandré. o recrutamento de oficialmente, começa hoje, dia 5 de outubro, ou dia 20 de outubro de 2023. Critérios de ou requisitos aplicantes de IRA, acesso e o FATIN, identifika atu tauba taka namos mos beleli husi online website nebe maka ami fornese. Por exemplo, li husi website FFDT niya na mos husi Ministerio da de Defesa niya. Online, public noin, publik hatene konaba website ruanen. nunu hateten komision rekrutamentu FFD Telefong tinang tinang riuroron resintolu desidiona takasai kriteriu no rekesitus iha dili hanesan iha kuartel general FFD tele fatuhada sede suku bekora no sede suku komoro joven sira nebe atu konkore rekrutamentu rezim espesial FFD Telefong fong tenki ho idade tinang hatnulu maikraik John Carlos Tito Silva, ZMN.